Que é uma música simples de se tocar, uma música bonita. Essa é a minha versão, tá? Eu fiz a minha versão desta música no violão. Agora, pensa comigo. As músicas de hoje em dia têm esse efeito de você ouvir uma música dessa e sentir no peito? As músicas de hoje em dia você não sente no peito. Você ouve aqui e sai aqui. Faz sucesso um ano, no ano seguinte ninguém lembra mais dela. Esta canção, se não me falha a memória, é da década de 70. Se eu estiver errado e você souber o nome do cantor original desta música, La Canción, né? Alguma coisa assim, que eu não sei falar espanhol, se é francês, você deixa lá nos comentários. Me diz o ano que foi lançada esta música, o nome do cantor e o que te faz lembrar esta linda canção. Esta música não é uma música difícil. Se você tem interesse de tocar músicas assim, percorrendo o braço do violão, você precisa conhecer o braço do violão. Você precisa conhecer das escalas ao longo do braço do violão. Não adianta você conhecer uma escala aqui, no início do braço do violão. Ó, ó. Você tem que conhecer essa escala aqui também. E assim, sucessivamente, senão você não consegue tocar a música. Para você evoluir corretamente, você precisa conhecer o braço do instrumento e ir praticando com a música. Você pega uma música completa do início até o fim. Você não pode desistir no meio. Você tem que pegar o ritmo correto, você tem que pegar os acordes corretos, por mais que seja simplificado. Se uma música tem acordes alterados e o professor simplificou a música, você pode estar
executando da forma que o seu professor, mas escolha um professor certo, que muitas vezes o problema não é você, o problema está sendo o seu professor. O método de ensino do seu professor é que está te complicando, é que está fazendo você desistir. Então, se você tem interesse de aprender da forma correta, de uma maneira concreta, definitiva e segura, me mande uma mensagem no meu WhatsApp que está escrito aqui em cima do vídeo aqui, ou aqui no vídeo, ou aqui embaixo, ou aqui em cima, que eu vou lhe mandar todas as promoções de aulas que eu tenho. Aulas práticas! As minhas aulas são aulas práticas, sem enrolação. Eu vou direto no assunto, eu vou direto no ponto. E ainda temos o grupo de WhatsApp. Por favor, me manda uma mensagem no meu WhatsApp, que eu vou lhe mandar todas as promoções. Que essas palavras sirvam o caminho certo, se que você siga o caminho dessas palavras que eu te disse agora. Caminho correto. Degrau por degrau, passo a passo, step by step. A casa a gente se constrói é do alicerce para cima, não do telhado para baixo. Valeu? Um abraço.